E o sorteio exclusivo do vídeo de hoje é dessa USP Neonor de R$130. Pra participar é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar a hashtag USP e o seu trade link do lado. Boa sorte a todos! Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou Saulo e, manos, hoje estamos aqui novamente em live para abrirmos muitas caixas de skins de CSGO. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça já, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Hoje estamos aqui com $700 e 718 bônus points na semana do simulador. Então temos caixas novas, temos a caixa I'm Bread, que é tipo, eu sou um pão, Stone Simulator, simulador de pedra, Job Simulator, simulador de trabalho, simulador de cabra e simulador de cirurgião. E eu estou em live na Twitch, padrão. Se você ainda não me segue lá na Twitch, é twitch.tv/saulo. Vamos mandar salve para todo mundo que tá aí no chat. Já estamos com 300 pessoas na live. Salve, YouTube! Salve, Sérgio Nunes, Tomás, Trai, Gui Barone, JZ, Lucas, Paiva, Gordox, Bruninho, todo mundo que tá aí. Tamo junto, rapaziada. E lembrando que as lives da Twitch eu sorteio facas. Então, na live de hoje, às 8h30 da noite, vou sortear uma faca pra vocês. Mas, Salão, é fake esse negócio que você fica sorteando faca. É totalmente fake. Aqui, mano, a quantidade de faca que eu tô pra sortear pra vocês. Essa. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tenho 25 facas pra sortear pra vocês durante essas lives. E praticamente todos os dias eu consigo pegar mais umas 2, 3 em alguns sites que eu tenho aí essa parceria. Então, se você quiser participar desses sorteios das lives, que eu sorteio em todas as lives praticamente, twitch.tv/saulo, já segue lá e vamos que vamos. Rapaziada, você que gosta de abrir caixa aqui no csgo.net, eu tenho um presente pra vocês. O link do site tá aí na descrição, é só você clicar nesse botão verde aqui na esquerda e utilizar o cupom promocional Saulo, S-A-U-L-L-O. Digitei tudo errado. S-A-U-L-L-O, que você ganha 35% de bônus do seu depósito. Aí você clica em adicionar fundos à conta para depositar por cartão de crédito ou Bitcoin. Caso você queira depositar em com skins, você clica em com skins. Caso você queira depositar por boleto bancário ou transferência bancária, você clica em via G2AP. E olha só, acabamos de receber um subzinho novo, MVini02. Tamo junto, irmão. Obrigado pelo sub lindo. E rapaziada, também tem sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de novembro, pra quem utilizar o meu cupom no csgo.net, é de uma Butterfly Aço Azul de R$2.800. Pra participar do sorteio dessa Butterfly, é só utilizar o cupom Saulo no csgo.net. Quantas vezes você quiser, esse cupom é ilimitado, você pode utilizar quantas vezes você quiser. E aí você manda a print do formulário que tá aí na descrição. É muito simples e boa sorte a todos. Vamos começar aqui abrindo as caixas. Então, estamos com 718 bônus points. Vamos abrir 5 caixas do Fallen, mano. 5 caixas do Fallen. Tô aqui com a camisa da MIBR hoje. A MIBR jogou hoje, eu apostei $400 na MIBR. Isso dá mais ou menos R$2.500. E se eu ganhasse, eu ia ganhar R$24.000, R$25.000. Porém, a MIBR não venceu, mas jogou muito bem. Só perdi R$4.000 mesmo, R$3.000 mesmo. Você é maluco, é? Vamos lá, 140, vamos abrir mais 3. Vamos que vamos. Um salve pra todo mundo que tá chegando aí na live. Exclamação sorteio. Pra participar do sorteio da faquinha de hoje, ó. Ganhamos 2 kill conforme de uma AWP Neonor. Eu tava querendo aquela caixa que vem a gente Ava, mano. Qual que é a caixa nova que vem a gente Ava? Gold Simulator não vem nenhum. Cirurgi Simulator também não, ó. Ah não, Cirurgi Simulator vem a Ava. Vamos abrir 10 vezes a Cirurgi Simulator. Bora. Não ganhamos nenhuma aba, porém ganhamos um imperador de $12, uma Neonor de 29. Mano, esse pack a gente até conseguiu lucrar, 111, a gente, 93, lucramos. Vou abrir mais 10 no modo rápido, 97, perdemos, lucramos também, lucramos. AWP Hyper Beast, $58, safe do safe, vamos vender também, vou abrir mais 10 da Gold Simulator. Vai, a última. Essa aqui é a Cirurgia Simulator, falei errado.
Ai, eu acho que agora deu ruim. Acho que agora deu ruim mesmo. Não, 114, o que, que veio de tão caro? Mac 10, 40 dólares, não. É, mais 10. Agora deu ruim. Agora vamos abrir só mais 10 para ter a prova com o real. 136, o que, que veio de bom? Ah, P90 Dead by Kitty, muito bom. Então vamos, estamos com 800 dólares, safe do safe. Vamos abrir também umas caixinhas aqui do BRD. Vou abrir 10 vezes a caixa do BRD. E depois a gente vai abrir umas caixas de faca. Eu não sei se a caixa de luva está disponível. Se tiver, safe do safe. Não deu ruim nenhuma vez aquela caixa, mano. Aquela caixa... Não, deu ruim uma ou duas vezes só. Tá, veio várias de Isolate Space. 93, a gente gastou 98. Vamos mais 10. Oh, veio uma boa, que legal. Kill Confirmed, safe. BRD deu profitizaço pra nós. Uhul! Anda lá, burro. Rapaz, acabou de ganhar uma Alpineonor top. Olha só, ele abriu, também fez um upgrade pra uma luva. O cara é brabo. Vamos abrir umas caixinhas minhas? Umas 5 caixas do menino Saulo, vai. 5 caixas. Minha caixa tá ripada. Minha caixa tá ripada. E rapaziada, sorteio hoje, exclamação sorteio pra participar, fechou? Caixa de luva ainda tá indisponível, mas vamos abrir aqui então 5 caixas de faca. 4 caixas de faca. 4 caixas de faca. Foi. Bora. M9 Blue Steel Baioneta. Pode ter dado bom. Talon Crimson Web, 522 dólares. É isso, é isso, é isso. 972, safe. Eu vou vender uma baioneta dessa e abrir mais uma. God, caramba. Vamos, mais uma que eu quero. Navaja Marble Face. Odeio Navaja, mano. Odeio. Eu prefiro a Gucci, que é o mesmo preço da Navaja. Para, por favor. Ai. Odeio Navaja, mano. Fazer um aprimoramento dessa Navaja. Fica vendo, mano. Essa Navaja vai virar uma Shadow Doppler. Uma Shadow Doppler, vai virar. Virou. Safe, 70 pra 110. 70 pra 110, essa Shadow Doppler pode vir muito louca. Então já vamos ver o que a gente vai pegar aqui pra nós. Vou pegar uma USP Neonor pra sortear pra vocês no vídeo de hoje. Vou pegar essa Shadow Doppler. Se eu vender tudo, eu ainda tenho 1.356 dólares. 1.356 dólares aqui ainda. Tá, eu vou pegar também essa baioneta Case Hardened. Ela não tá disponível. Tem como pegar uma M9 Case Hardened, que se vier Blue Jam, tamo safe. Vamos pegar então essa M9 Case Hardened. E o resto, essa Talon aqui, qual será que vai ser o estado que ela vai vir? Vai vir provavelmente Minimal Wear. Aí ela já é legal, hein? Aí ela já é legal, uma Minimal Wearzinha. Vamos solicitar pra ver como é que ela vai vir. Vamos solicitar. E o resto, mano, que ainda tem 600 dólares praticamente, a gente vai meter no contrato, mano. Mas vai meter tudo no contrato, que o bagulho é louco, processo é lento, 567 dólares. Coisa. Bowie Case Hardened. Tá. Vamos solicitar aqui também. E além de todas essas... Ó, a gente pegou então 4 facas e uma USP. Safe. E além disso, aqui na Valve também, eu vou abrir umas caixinhas. Na verdade, eu vou abrir uma caixinha. Uma caixinha. E vocês sabem qual que é, né? Eu tô viciado nessa caixa. Vou abrir uma caixa bravo, mano. Uma caixa bravo. Como quem não quer nada. Antes de finalizar o vídeo. Vamos ver se chegou alguma... Opa, 6 novas notificações de troca. A Talon tá aqui. Ela realmente veio pouco usada e vale 3.900. R$ 900, ó. R$ 3.869. Vamos inspecionar ela dentro do jogo. Cruzem os dedos. Vai. Ela veio com float bem ruim, com apenas 2 teias formadas. Não compensa pegar essa Talon. E ela ainda tá muito arranhada. Parece muito uma Field Tested, tá ligado? Parece muito uma Field Tested. Ninguém vai querer comprar isso aqui depois. Vou recusar essa Talon. Vamos tentar pegar uma skin melhor no site depois. Chegou também a Bowie. Ela veio pouco usada. Stat Track. Vamos ver se ela veio com bastante azul. Se ela não vier com bastante azul, a gente já devolve pro site também. Vai. É. Né?
Não veio com nada de azul, no caso, né? Nem um pouquinho. E o pior, se não tivesse vindo com nada, ainda tava bom que era uma Gold Jam. Veio com umas manchinhas no meio. Será que nenhuma vai vir legal, mano? Vamos, ó, chegou a M9 também. Ela veio veterana de guerra, vale R$1.700. Vamos torcer pra ela vir com muito azul. Muito azul mesmo, vai. Foi. Veio com float muito alto. Mano, a gente tá dando muito azar. Vou devolver pro site também. Chegou a Shadow Daggers Doppler. Legal, eu vou aceitar ela, porque eu gosto. Eu gosto dessa Shadow, mano. Eu acho ela muito foda. Vou aceitar sem nem ver. Peguei aqui a Shadow Doppler, que eu acho ela muito linda. E peguei também a USP Neonor pra sortear pra vocês exclusiva nesse vídeo. Essa USP vale R$130. Pra participar do sorteio dessa USP, é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar a hashtag tag USP e o seu trade link do lado. Fechou? Vamos atualizar aqui de novo. Vamos recusar essa. E vamos esperar as faquinhas voltarem pro site e vamos meter tudo no contrato de troca. Antes disso, ainda temos $31. Vai que a gente ganha na caixa do Chev, né, mano? Vai. VSM jogou muito hoje, Salão jogou muito. Tamo junto, kit top. É, kitzinho do Vina foi bravo. Imagina se para na faca, não. Veio $25, eu vou fazer um contrato com $25. E vou jogar no aprimoramento pra uma faca. Poxa. Um aprimoramento pra uma faca. A mais barata. Será que dá bom, mano? 13%? Eu achei que podia dar. Mas deu ruim. Então é isso, galera. Vamos esperar voltar aqui as skins pro site. Ah, e vamos ver como é que tá essa Shadow aqui. Chegou aqui 11 novos itens no inventário. A USP de vocês já tá aqui no inventário também. A Shadowzinha, olha que Shadow linda. Ai, meu Deus do céu. Chegou a caixa Bravo e várias facas. Olha só essa Gucci, mano. Ela tá muito laranjona. Que top, mano. Que top. Vai tudo pra vocês essas facas. Essas facas todas vão para vocês nas lives. Eu tô sorteando nas lives. Olha só a quantidade de faca que eu tô no meu inventário. Ó, isso aqui é praticamente tudo de vocês. O bagulho tá louco, o processo tá lento. E vamos abrir também aqui uma caixa da teia fragmentada, que já tava aqui no meu inventário. R$40 eu tenho ainda, vamos abrir ela. Bora. Ah, revólver, mano. E vamos abrir também a caixa Bravo, que pode vir a AK-47 Fire Serpent. Imagina se vem a AK Fire Serpent, mano. Oi, tivemos sub enquanto estava rodando a caixinha. Acuiava, obrigado pelo sub, irmão. É nóis, vamos ver quanto que vale. R$30. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver o float da Dagas. Float 0.02, tá legal pra caramba. Vamos ver se voltou alguma faquinha pro site, ainda não. E, mano, a gente vai literalmente fazer um contrato com essas três facas, que vai dar 500 mais 200... Vai dar mais ou menos $1.000 que a gente vai jogar no contrato. Ou então dá pra gente tentar fazer aprimoramento, né, mano? Tem a opção do aprimoramento também. Uma faca que eu gostaria, mano, é essa Gama Doppler. Ou essa M9 Marble Fade, também é bem legal, eu gostaria. Contrato. Vocês preferem um contrato ou tenta no upgrade? Rapaziada da Twitch, vou abrir aqui a Twitch pra ler o que a galera da Twitch vai falar pra mim. Upgrade, upgrade, contrato, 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 upgrade, upgrade. Ó, a maioria falando no upgrade, mano. Upgrade pra Gama Doppler, upgrade, depois contrato. É, se eu perder no upgrade, já era. Tenta a Gama Doppler, é. Tenta as três facas na Gama Doppler. Vamos tentar, então, três facas na Gama Doppler, mano. Se a gente perder, a gente, porra, eu choro, sério. Eu choro mesmo. Então vamos só esperar voltar as faquinhas aqui pro site. Voltaram, então, as skins aqui pro site. Vamos fazer aprimoramentos pra Gama Doppler. Vamos começar jogando, então, essa Bowie Case Hardened pra M9 Gama Doppler de 470. E aí, chat, é de 479 ou de 553? Qual das duas? Ou uma Talon Doppler? Nossa, tem muita gente falando pra eu jogar na Talon também. Então vamos jogar na Talon, mano. Eu confio nessa Talon. 50% de chance, vai. Ganhamos! Ganhamos a Talon, mano. Ganhamos a Talonzinha. Safe do save. Ainda dá pra gente tentar a Gama Doppler. Vamos jogar a M9 na Gama Doppler. 479, vai. Ai, perdemos. E agora sobrou a Talon Crimson Web. Dá pra gente jogar numa Talon Fade, mano. Vai, Talon Fade. Eu confio.
Para! Ah, merda. Mas tá bom, vamos pegar essa Talon Doppler pra ver qual que é a da fita. Tomara que dê bom aqui, ó. Peguei ela, $441. Uma nova notificação de troca e chegou a Talon, R$3.640. Vamos ver como que tá ela lá dentro no jogo. Float 0.006. Ó, meu, vou até... Float 0.006. Tá top a Talonzinha, hein? Tá top essa Talon. Gostei. Porém, eu já tenho uma Talon idêntica a essa. Cadê a Talon? Eu vendi a Talon! Ah, então vou pegar pra mim então. Será que se eu ficar tentando tirar conforme o tempo, ela muda o phase dela? Vamos tentar fazer isso na live? Tipo, no final da live eu tento pegar ela de novo, eu acho que muda o phase. Então, rapaziada, eu vou ficar tentando tirar essa Talon durante a live pra ver se muda o phase. E se mudar o phase, no próximo vídeo eu mostro pra vocês como é que ficou, fechou? Esse foi o vídeo, se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Eu vou nessa. Um beijão do saldo pra todos vocês. E fui, tamo junto, nens.